lo alloca un parquet funcionaris na cada guarda di polis pa ayuda co proses verbal. Esa aquí ta un di adaptación co Ministerio Público ta hasi a base di e recomendación di Raad voor de Rechtshandhaving. Raad van de Rechtshandhaving a publica resultado di investigación co nang a hasi relaciona ke proceso di denuncia na Corsau. E junta investiga con leu y de qué manera el Ministerio Público y Cuerpo Policial a ejecutar e recomendación en conjunta a Duna en mayo de 2002. También inspecciona en manera con OM de tirar vista y Duna dirección en la selección de caso en penal dor de Cuerpo Policial y también con OM de monitor el progreso y calidad de investigación de Cuerpo Policial. E junta constata entre otro que no tiene abstract nang traja tocante el momento nang que Mr. tiene contacto entre OM y polis. También constata que la cantidad de denuncias cerca del Ministerio Público aumenta y que la mayoría ta trata de denuncias nang que tinta político. Ministerio Público explica que nang comienza a implementar diferentes de recomendaciones nang que Raad van de Rechtshandhaving aduna. Pobisabo cabe que varios de en recomendación aan de Raad voor de Rechtshandhaving AHASI, no se implementa. Y un punto na cabin de lante, como mes tú namás guía na cuerpo policial al momento de investigación, que el Ministerio Público tiene de saque? Es esto, un de recomendación aan que no se implementa, sino que, of implementando, dan nos deseo para el término hópico artículo. Funcionário do Ministério Público luta na guarda de polícia e não ajuda e dá uma guia no momento que a polícia não está trabalhando no processo verbal. Nós estamos reparando e o Rato da Rechtshandhaving também apontou uma nota que está sentindo falta de guia no corpo policial no momento do processo verbal. Para nós, para o Ministério Público, o processo verbal é muito importante, maneira você tem corte, o processo verbal é coisa que você está trazendo e não também tem que detectar faltas que estão assim, ou para evitar faltas, para evitar erros aqui, Procurador-General e Fiscal-Maior decidi que o termo cortico Lobaitin seja um parquet secretaris, ou em todo caso um funcionário do Ministério Público presente na guarda de polícia, que se a polícia me seria ajudança, fez princípio e não na final, ou em caso de corte anterior e reparar com o default, não, fora no comissamento, por fazer a adaptação necessária. E falta e erro no processo, não está maneira diariamente com o tumulto lugar, está rato, e durante o caso de corte, também cai riba e ponto nei e para evitar e se o pensamento tá se nós for o princípio tá dando a guia na e polícia não pe processo balan e ori corpo de polícia não poderá muito mais eficiente e não corre que a gai ora Ministério Público recebido coisa então e ori tá reparar como se vai back vai cambia assim e cambia necessário e implementação novo aqui tá desejo de procurador general que tá prometo zomer mas prometo luna de vacância grande que é coisa que tá implementado onde é recomendação andar me com a dona tá batendo reunião na deliberação na estrutural com a instância na social entre outros conta para que saque pois é tá de plano também de fiscal maior que regularmente também procurador general regularmente está sinta na mesa com tour partner tanto tem a cadeia judicial, pero também parte social, netamente pensar que estão tomando lugar para o tempo acaba. Também com para trata e anda com vítima não? Também está tudo em place, tudo fiscal sa e botar reparar também tem corte agora aqui, ora tem caso em corte que tem vítima não envolvi sempre é vítima não está agora ia para ter presente em corte não está obrigada assim não que hope não também está busca guia se que slachtoffer help Ministério Público tem tremendo trabalho está sendo junto com o slachtoffer help duas instâncias na trando bom junto então se sei também guia na vítima para meio de stichting slachtoffer help também do hobby bom e Ministério Público tem atenção para essa que também é junta constatar que o corpo policial não tem critério definido para selecionar de uma prioridade e fazer investigação em geral o fiscal em questão está decidir que caso é que quer selecionar ou investigar. Também constata que a polícia não está trazendo análise de criminalidade. O Ministério Público está fazendo isso aqui periodicamente. A junta conclui que o corpo policial tem 2 anos insuficientemente implementar a recomendação de maio de 2002. Mientras tanto, o corpo policial está trabalhando riba a recomendação de junta. Telenotícia está pendente para uma reação de parte do corpo policial.
Raad voor de Rechtshandhaving, un órgano independiente di Corsau San Martín y Isla Nambés. La Junta queda instituida por medio de un ley de reino de 7 de julio de 2010.